Olá, meus amigos, olá, minhas amigas. Aqui João Carlos Ribeiro, do canal TV Noroeste RJ, no YouTube, Facebook e Instagram. Se você está aqui em nosso vídeo, porque você provavelmente segue alguma das nossas redes ou então encontrou esse vídeo por acaso. Se você ainda não é inscrito, te convido a se inscrever no nosso canal para poder estar a par de tudo que acontece de bom na região noroeste do estado do Rio de Janeiro. Nosso canal não é um canal de notícias, é um canal que mostra as cidades da região noroeste do estado do Rio de Janeiro, mostrando as coisas boas da cidade, mostrando o comércio, mostrando praças, contando um pouco da história local. Mas estamos aqui então passando algumas informações para vocês, porque temos inscritos aí que já moraram em Itaperuna, tem parentes por aqui e gostam de ficar sabendo o que acontece também através do nosso canal. Como foi previsto, uma forte chuva para a região noroeste do estado do Rio de Janeiro, toda a região sudeste do Brasil. E esta chuva aconteceu ontem aqui na cidade de Itaperuna, no dia 22 de março de 2024. Hoje, dia 23, na parte da manhã, o trânsito está assim bastante congestionado. Vou mostrar para vocês aqui, tudo agarrado por aí, ó. A Avenida Cardoso Moreira subindo aqui, o trânsito está todo agarrado. E nós vamos mostrar para vocês aí para cima o que está acontecendo. O Rio Muriaé, graças a Deus, continua dentro do seu leito normal, como estou mostrando para vocês aí agora, nada demais, né? Embora tenha chovido muito lá para cima, em Muriaé, Carangola, e essa água toda vai passar por aqui. Não vai ter jeito, ela vai ter que passar por aqui. Mas, no momento, ainda está dentro da sua caixa normal, não está incomodando ninguém na cidade. Mas o valão da SEAB, segundo a informação que tive, o negócio está bem sério, porque choveu muito lá para cima e desceu muita água, está descendo muita água. E a avenida, a partir daquele ponto ali em frente à Igreja do Relógio, perto da ABB, o trânsito está indo todo pela parte de cima. E nós vamos mostrar para vocês um pouquinho do que está acontecendo lá para cima. Vem comigo. E o trânsito está todo agarrado, você está vendo aí no sentido subindo para a rodoviária, porque aqui todos estão precisando entrar para a pista de vinda da rodoviária para o centro, porque a parte de baixo está interditada. Nós vamos mostrar para vocês agora o que está acontecendo ali. O que está acontecendo aqui é que, devido às chuvas de ontem, que foram bastante fortes lá para a região do Havaí, lá para cima, né? Então tem o valão da SEAB, que quase sempre transborda mesmo com as chuvas, e não foi diferente dessa vez. Transbordou e está incomodando bastante os moradores do bairro SEAB e chegou aqui na avenida, né, que dá acesso aí à rodoviária. Nós estamos mostrando aqui, os carros estão subindo ali pela contramão, porque não tem como subir pela direita aqui. E aqui está então já começando o alagamento. E aqui nós estamos vendo então como o rio, né, o valão da SEAB, que vem enchendo e está descendo aqui do lado dessa loja, ali também, do lado da PW, está descendo para poder ganhar rumo ao rio Muriaé. E aqui nós estamos vendo já as lojas, já bastante incomodadas com a água, né, algumas já com água dentro, e é uma situação bastante preocupante, porque está realmente tirando aí a paz dos moradores de Itaperuna e dos lojistas desta região. E aqui para cima está um rio só. O balão da SEAB mudou de endereço. Ele agora é no meio da avenida, que dá acesso aí ao bairro Cidade Nova, incomodando aqui os lojistas em geral. O negócio está complicado aqui nessa área próxima da rodoviária de Itaperuna. E aqui na entrada da rua José de Assis Barbosa, né, vindo do centro da cidade, de lá vem do centro. E aqui, olha só, ali passa o valão da SEAB, a água passando por cima da ponte, por cima da pontinha. E o negócio tá feio de cara aqui. Uma correnteza, inclusive, né? Uma baita correnteza, que ali em cima está vindo dos dois lados da pista. E aqui o prédio onde está instalada a Rádio 103 FM, olha só, completamente ilhado, porque a água está saindo ali pela parte do valão da SEAB, entrando aqui e indo até lá embaixo e descendo por ali, vai invadindo para lá fora tudo. E desse ponto para cima, a água está vindo dos dois lados. Lá o posto Ipiranga, né? Já próximo da rodoviária mesmo. Olha só, tudo alagado, a água em correnteza descendo rua abaixo.
O rapaz ali tentando passar de bicicleta, o negócio está complicado. Olha só que aguaceiro enorme que está por aqui afora. Não tem nem como passar a pé daqui para lá, né? Sem se molhar, não tem como. Se passar lá no cantinho lá, pode até ser, mas está muito complicado. Essa água toda está passando pelo valão da SEAB e vindo aqui para a avenida principal, descendo em direção ao centro. Chega ali próximo da Igreja do Relógio e está saindo de qualquer jeito para o lado ali, indo para o rio Muriaé. Vou tentar passar pela beiradinha aqui para conseguir chegar mais perto da rodoviária de Itaperuna. Aqui eu vim até onde deu para vir. Daqui para lá não tem como passar sem molhar os pés. Eu vou estar mostrando para vocês daqui mesmo a situação que está neste momento. Ali o posto Ipiranga, ali a Igreja da Graça, por aí afora, ali o prédio da 103 FM. Pra lá o centro da cidade, para cá, indo para a rodoviária de Itaperuna. Essa é a realidade no dia 23 de março de 2024. Neste momento, na parte da manhã, o tempo está todo fechado. O rio não transbordou, embora tenha chovido muito lá para as regiões de Muriaé, Carangola, mas o rio ainda está dentro da sua caixa. Mas o valão da SEAB, devido à forte chuva de ontem, que atingiu fortemente as regiões acima da SEAB, lá para as regiões de Avaí e outras mais, a água então está ainda descendo e passando aqui pela avenida, causando um grande incômodo no trânsito da cidade, que está todo na parte de cima aqui da pista, e também incomodando fortemente os comerciantes do local. Esta é a realidade neste momento. Nós queremos agradecer a todos pela audiência e que vocês possam estar aí firmes com Deus, porque a região, toda a região noroeste do estado do Rio de Janeiro, está sendo bem atacada, inclusive a cidade de Bom Jesus de Itabapuana, onde o rio Itabapuana transbordou e está incomodando muita gente. E o negócio está bem sério por lá, mas que Deus possa abençoar os moradores de Bom Jesus de Itabapuana e toda a região noroeste do estado, Itaperuna, e que isso venha passar e que tudo possa voltar ao normal muito em breve. Tudo de bom, muito obrigado pela audiência, obrigado por você estar aqui no canal. Se inscreva no nosso canal, compartilhe esse vídeo, deixe seu like, deixe o seu comentário, nós estaremos te respondendo com o maior prazer. Como já falei, não é perfil do nosso canal mostrar notícias, mas quando as coisas acontecem nas regiões onde eu tenho mostrado para vocês os vídeos das cidades, nós gostamos então também de passar essas informações, porque temos inscritos aí que já moraram na nossa região, inscritos que conhecem pessoas daqui, têm parentes aqui e gostam de estar informados a respeito disso. Mas nós não somos um canal de notícias. Nós sempre gostamos de mostrar o lado bom das cidades, mostrando a beleza, o comércio local, incentivando o crescimento dos municípios. Mas estamos aqui então entregando esse vídeo para vocês e mostrando um pouquinho do que está acontecendo depois dessa previsão de fortes chuvas para a região do estado do Rio de Janeiro, inclusive para boa parte do Brasil, né? Região sudeste e sul do Brasil. Essas previsões de chuvas, infelizmente, com muitos problemas aí causados em cidades como Petrópolis e outras mais. Mas que Deus possa abençoar a todos e fiquemos firmes na fé, porque para Deus não há nada impossível. Isso tudo vai passar e vai ficar melhor. Tudo de bom para vocês, até o nosso próximo conteúdo.